Incrível, mas é verdade. Um raio pode atingir surpreendentes 30.000 graus Celsius, isso é 5 vezes mais quente que o Sol. Quando ele rasga o céu, aquece o ar tão rápido que cria uma explosão sonora, o trovão. E não para por aí. A descarga elétrica pode chegar a 200.000 amperes, liberando uma energia devastadora, capaz de ser letal para qualquer ser vivo. Um fenômeno fascinante e perigoso. Curta e se inscreva para mais curiosidades incríveis como essa.